Esse é o vídeo do dia. Tô aqui com o meu gostosinho. E eu vou fazer esse vídeo porque ele já está com 15 meses, quase 16 meses. E eu esqueci de fazer o update de 1 ano e 3 meses depois dessa data. Portanto, estamos aqui para fazer um update. Oliver está prestando bastante atenção na câmera. Mas a gente está cansado, né, filho? Vai brincar? Vai brincar? Vai brincar? Então, o que que eu posso falar sobre Oliver nesses 15 meses em relação à última vez que eu fiz um vídeo desse? Ele começou a andar com entre 10 para 11 meses, então a gente estava no Brasil ainda, o que foi uma coisa muito boa, porque a família pôde ver esse, né, esse marco, que é sempre muito legal em relação a ver uma criancinha andando, é sempre muito bom, é um marco muito legal. E isso com certeza altera toda a dinâmica de ter um bebê em casa, né? Oliver agora já não é meio. É um bebezão, né? O meu bebezão, mas aqui no Canadá a gente chama de toddler, que é quando as crianças aprendem a andar e ficam muito mais dinâmica, a rotina muda completamente, porque agora você está correndo atrás de uma criança, no começo, né? Segurando para ter certeza que a criança não vai se machucar, porque cai muito e cai mesmo. Hoje em dia o Oliver não precisa que a gente fique segurando ele o tempo todo. Ele fica numa boa, mas ele já caiu várias vezes e, né, fez tipo vários dodóis na cabeça, porque sempre bate com a cabeça. Mas é assim mesmo, essa faz parte do desenvolvimento. E é isso aí. Oliver come muito bem, ele adora de tudo. Ele come muita verdura, muito legume. Ele não tem assim quase nenhuma limitação. Ele teve um período que ele ficou muito constipado e foi num período que a gente introduziu o leite de vaca na alimentação dele. Eita! É, filho! Muito bem! Então a gente voltou pro pediatra dele, né? Quando a gente voltou aqui pro Canadá depois do Brasil. E a gente decidiu substituir o leite de vaca por leite de soja. E também mudando um pouco da alimentação dele de incluir mais líquidos diariamente, então água e suquinho, suco sempre diluído. Principalmente se for industrializado, então da fruta mesmo se dava para fazer. Então o Oliver come de tudo, come muito bem, eu não tenho nenhuma reclamação a fazer com relação a isso, o que é muito bom. Ele toma na mamadeira de manhã, quando ele acorda e antes de dormir, com leite de soja puro, e a gente dá o leite de soja orgânico sem açúcar. Então é um gosto assim bem diferente, mas ele aceita super bem. É o que ele tem tomado desde que acho que desde que ele fez um ano mais ou menos. Então já tem uns bons meses que ele toma esse leite sem problema nenhum e a constipação melhorou completamente. Ele já fala 5, 7 palavras mais ou menos do vocabuláriozinho dele. Olha o trem, filho. É que eu tô botando um desenhozinho aqui para ele poder ficar quietinho enquanto eu faço esse vídeo. Então ele tem mais ou menos 7 palavras, fala tudo em português. Ele fala papai, mamãe, água, luz, eti para neve. O que mais que Oliver fala? Tô tentando me lembrar agora, mas eu esqueci. Se eu me lembrar, eu escrevo aqui para vocês. Mas o que eu acho muito fofo é que ele fala a linguagem dos sinais. Ele tem 5 ou 6 sinais que ele fala, que a gente ensinou para ele, e que é a coisa mais fofa de ver ele fazendo. Então, se der, eu vou colocar aqui para vocês algumas imagens dele fazendo sinal, que é muito, muito, muito fofo de ver. E ele começou a fazer sinal com 11 meses. Foi quando ele, de fato, né, a gente viu intencionalmente que ele estava se comunicando com a gente. Hoje em dia, inclusive hoje, foi a primeira vez que ele, tipo, do nada, ele parou o que ele estava fazendo e fez o sinal de comida, né, que ele estava com fome. Então, é muito lindo quando ele consegue fazer essa associação do. Tá lá com o papai? Então, o Oliver saiu ali, tá com o pai dele, brincando, né? Tá se preparando para dormir. Então, vou continuar aqui nosso update de 15 meses. Oliver, eu falei sobre comida, falei sobre vocabulário, desenvolvimento. Ele brinca muito, é uma criança super esperta. Ele adora brincar com os brinquedos dele. Ele não assiste praticamente televisão. A gente realmente não colocou desenho para ele se acostumar, nada disso. Ele não, praticamente televisão não é do interesse dele. Tanto é que às vezes a gente liga a TV porque quer distrair um pouco ele, fazer alguma coisa. Ele olha para a televisão tipo por 2 minutos
E é isso aí, ele sai das costas, pega um brinquedo, fica no chão perto. Mas realmente TV, até por a gente não ter criado esse hábito com ele, ele não tem interesse. A única coisa que ele tem muito interesse é ver no celular vídeo do Baby Einstein, então vídeo dele mesmo, assim, a gente filma muito ele todo dia e ele adora ver vídeo dele. É incrível, assim, se ele tá tipo choramingando, tá no carro, que ele quer sair do carrinho do carro, a gente põe um vídeo dele, né, que não precisa nem ter internet para ter acesso ao vídeo, e ele adora, adora mesmo se ver. Então é super legal. Com relação a dormir, esse foi o meu maior desafio em relação à maternidade, foi ter ele acordando durante a noite. E ele acordava, até semana passada, ele acordava pelo menos uma vez durante a noite, até que eu tava morta, porque tinha que acordar cedo para ir pro trabalho. E a gente decidiu, né, eu e o Luciano, a gente decidiu ensinar, fazer um treinamento que aqui se chama sleep training, que é treinar a criança a aprender a dormir a noite toda. Eu acho que eu vou fazer um vídeo específico, um post no blog explicando exatamente como foi que a gente fez. E a gente tá fazendo isso já tem 10 dias e com muito sucesso, porque por 5 noites seguidas, as últimas 5 noites, ele dormiu a noite inteirinha. A hora que a gente colocou ele para dormir, 7h30 da noite até 6h30 da manhã do dia seguinte. Então, assim, um super sucesso. E eu vou colocar, eu faço um outro vídeo, eu coloco um post explicando exatamente como foi que a gente fez, porque tem várias técnicas, e qual foi que a gente escolheu e por quê. Mas enfim, Oliver é uma criança super feliz, super inteligente, é muito fofo, muito carinhoso, ele dá abraço, sabe? Ele vem correndo e dá aquele abraço. Ele é super simpático, ele brinca com outras crianças, ele divide brinquedo no sentido de que desde que a criança não tire da mão dele, ele espontaneamente dá brinquedo para outras crianças, que eu acho assim muito lindo. Pode até ser que depois passe essa fase, né? Ele ainda não tá indo para a escolinha, mas ele vai começar a ir no mês que vem. Então isso vai ser também uma grande mudança na rotina dele, na dinâmica dele. Por enquanto ele fica em casa com minha mãe enquanto eu vou pro trabalho. Então quando ele for de fato para a escolinha, que vai ficar o dia todo lá, vai ser bem diferente. Então eu faço também esse vídeo update depois que ele começar a ir pra lá. Mas é isso aí, Oliver é muito fofo, muito inteligente, é uma bênção de Deus na nossa vida, nas nossas vidas, porque nossa, é um raio de luz. Eu não consigo imaginar a minha vida sem ele agora, e todos os dias ele, sabe, me surpreende mais com coisas novas que ele aprendeu, com o que ele faz, e ele sabe, sei lá, o amor parece que cresce todo dia. É muito difícil explicar esse negócio, mas é isso aí, é isso que eu sinto por Oliver, esse prazer de acordar e ir lá vê-lo e tirar ele do berço, e o prazer que é voltar do trabalho e estar com ele, sabe, ter um tempo de qualidade com ele. Enfim, é muito legal. E esse é o update de 15 meses. Eu vou com certeza fazer mais updates e falar um pouco mais sobre maternidade. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, tchau!